now what you are doing here is helping us to think beyond COVID and see how we can really still find any condition of artists. And I think this is really the biggest takeaway. O ano de 2022 foi marcado através de diversas atividades. O projeto expandiu o seu alcance e impactou ainda mais a vida dos jovens artistas angolanos. Vernissagem da exposição da 2ª Bienal de Luanda. Mais de 100 obras de artistas angolanos em exibição no Palácio de Ferro. Aqui muitas obras expressam o cotidiano, expressam as inspirações de paz. Visita da vice-prefeita de Newark, doutora Lígia Freitas. Reuniões com o ministro da Cultura, doutor Felipe Zau, a presidente da administração de Luanda, doutora Nelumba, e o embaixador Cita José, da Comissão Nacional da Bienal de Luanda. Visita de Akil Kalfani e Willy Cole. Intercâmbio com o Resiliat Angola e visita pontos turísticos de Luanda, como o Museu das Forças Armadas, a Igreja da Nossa Senhora da Irminda da Nazaré. E o Palácio de Ferro. 11ª edição do Dia Internacional do Jazz. Participação do Resiliat Angola, com mais de 15 artistas nacionais e internacionais. Luanda, capital da CPLP. Intercâmbio cultural entre artistas da CPLP, Estados Unidos da América e Angola, em alusão ao Dia Internacional do Jazz. It's also very beautiful. Es un dolor profundo que estoy sintiendo dentro. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Inauguração da Galeria Resiliat Angola no Shopping Fortaleza. Novo espaço para exibição e venda de obras de arte dos artistas do projeto Resiliat Angola. Exposição de Panda. Obras de artistas angolanos e americanos em homenagem ao Dia da Independência de Angola. Atividade conjunta com a União Europeia, Delegação de Angola. Exposição para ela sobre os 16 dias de ativismo contra a violência no género. A arte africana em si resume-se na espiritualidade. Nessa tela eu falo quatro pessoas que protegem uma. Em 2022, o Resiliat Angola consolidou-se como um projeto de referência para a promoção da cultura e do empoderamento de jovens artistas angolanos, através de parcerias internacionais, exposições, intercâmbios e ações de conscientização. O projeto contribuiu para a construção de uma sociedade mais justa e inclusiva.